Oi, pessoal, Eu sou o Thiago, professor de português do CPV, colégio de cursinho. Estou aqui mais no um final de ano para comentar a prova do vestibular da FGV Direito, no caso de 2013, aplicada em novembro de 2012. Tá? Como vocês viram, a prova teve uma pequena mudança de três questões de língua portuguesa. Houve uma alteração para cinco questões. Uh, então, isso foi a grande diferença da prova. Agora, a prova de português tem peso dois. Então, por uma questão de coerência, a GV optou por aumentar o número de questões. Quanto ao caráter da prova, não houve nenhuma alteração. Uh, foram cobradas questões de coesão, conjunção, tipos de argumento, estilo, uh, recursos estilísticos do texto, campo semântico das palavras, denotação versus conotação, refacção de algumas orações, colocando conjunção, trocando adjetivo, e também trocar uma voz ativa para uma voz passiva. Ou seja, nada além do que nós esperávamos, nada além do que nós vimos em sala de aula. Qualquer aluno que fez o nosso curso regularmente, frequentou as aulas, fez exercício, estaria apto a fazer qualquer uma das questões. Talvez uma mais difícil, mas nada impossível ao nosso aluno. Cabe ressaltar também que as questões uh, não são muito difíceis, os textos também não são fáceis, desculpa, os textos não são difíceis de serem entendidos, logo, Textos fáceis que daria para se ler sem ficar se repetindo a leitura, sem tomar muito tempo do candidato. Ok, vamos lá. Estamos na questão 1. Um. Uh, há duas orações. A primeira é mandou, chegou. A segunda, vim, vi, se si". A questão A da questão 1 um, vai perguntar para a gente a respeito da ordem dos verbos. Perguntando: a ordem dos verbos nas duas frases é aleatória ou é determinada por algum fator específico? Explique. Claro que essa ordem ela é determinada por uma questão de coesão. Aliás, na nossa aula de coesão, durante uh, o momento em que nós expusemos vários exemplos, a construção vi, vi, vi em si apareceu na nossa loa, ou seja, não era para ser novidade nenhuma ao nosso aluno. Uh, os verbos são postos um ao lado do outro, de modo que haja uma coesão no sentido de eu estabelecer uma anterioridade e posterioridade em relação a esses verbos. Ou seja, o verbo depois só pode acontecer, o segundo verbo só pode acontecer depois do primeiro, denotando uma circunstância de conclusão. No primeiro caso, há a certeza de que se você mandar, esse algo chegará. Logo, a ideia de conclusão. Mandou, chegou, isso será conclusivo. O mesmo se equivale à seguinte frase, que é vim, vi e venci. Então, esse fator que especifica essa ordem na frase é para uma coesão de anteposição e pós-posição dos verbos, a criar uma coerência a essas orações, criando o efeito de conclusão. No caso da B. Era exigido do candidato que ele refizesse essas orações colocando conjunções. Você consegue ver no slide algumas opções que nós demos, tanto para um quanto para a oração número 2. Na primeira, sugerimos eh, mandou, portanto chegou, colocando a conclusão, a conjunção conclusiva, dando a ideia de certeza de que esse objeto será entregue. No caso da segunda oração, vim, vi e venci, pusemos para vocês verem, dentre outras possibilidades, três alternativas. A primeira seria, vim, vi, logo venci. A segunda, vim e vi e venci. E a terceira, vim, vi e venci. Em si, você pode fazer algo mais ou menos parecido com isso e talvez ter acertado mesmo assim a questão. Questão tranquila nós temos a dois a partir de um texto do Pompeu de Toledo escreve na revista Veja no caso de julho de 2012 discutindo um pouquinho da do Mercosul e da Libertadores da América o torneio de futebol sul-americano na questão a nos foi exigido o principal argumento usado pelo autor para comparar o Mercosul à Copa Libertadores afirmando que um evento explica o outro que uma esfera explica a outra. Enfim, uh, esse caráter comum a ambos os itens citados, a Mercosul, o Mercosul e a Libertadores, é a essência que permeia os dois, que é a rivalidade. Tanto o torneio futebolístico é permeado pela rivalidade entre os clubes sul-americanos e segundo o texto, do mesmo modo, há essa rivalidade no Mercosul, visto que apesar de ser um bloco econômico persistem medidas protecionistas nessa persistência protecionista aparece a rivalidade no caso econômica que também se confere no futebol então esse é no caso da questão a o principal argumento do autor para comparar os dois eventos tá no caso da b foi pedido a gente que explicasse o uso do ifen é, repetido em exclamações nas frases é o espírito da Libertadores é o espírito do Mercosul uh, esses itens colocados colocados entre todas as sílabas dessas expressões criam um efeito de emoção ou de ênfase aos pronunciar tais expressões. como nós temos um texto escrito no caso é, aqui do Pompeu de Toledo ele não consegue trazer essa oralidade para o texto a não ser por marcas escritas para trazer esse efeito de oralidade, de ênfase, e de emoção ao texto, ele coloca esse if entre as expressões destacadas, como se fosse uma espécie de grito. tá Bom, questão também tranquila. Vamos para três. Você deveria ler então na três uma crônica do Drummond e interpretá-la em algumas questões, tá? Na a, há uma referência a uma expressão no caso, a palavra cruzeiro. Que denota um passado nesse texto, denota um contexto histórico anterior em relação ao nosso. O enunciado pediu para a gente escolher algum outro termo ou expressão que denotasse uma identificação histórica e justificasse a escolha desse termo. Apontamos que uma alternativa seria a expressão Guerra Fria. A Guerra Fria aconteceu entre 45 e 91. Algo mais ou menos contemporâneo a essa crônica do Drummond. Então é mais uma expressão do texto, a expressão Guerra Fria, que faz referência ao contexto histórico em que foi escrita essa crônica do Drummond. Na B era para você explicar o sentido da expressão não em espécie, que o cronista usou no seu texto, na linha 21 e 22. Nessas linhas, a expressão nem, não em espécie. Denota que não se refere aqui a uma valoração financeira, mas a um outro tipo de valoração. Claro que eu vou achar esse outro tipo de valoração, segundo o texto. Uh, no terceiro parágrafo, o autor, o Drummond, lista para a gente diversas circunstâncias, diversos, diversos fatores que evidenciam uh, que ele é enriquecido, que ele tem prazer, que ele se alegra, que ele sente um sentimento agradável. Diante de crianças brincando, andando por andar ou vendo um filme. Que esses eventos são a ele rentáveis, de alta rentabilidade, só que não em espécie, ou seja, não, não lhe rende dinheiro, mas lhe rende prazer, alegria, gozo. Tá? Questão também é, bastante tranquila e fácil para se interpretar. Questão 4 agora. Uh, a GV nos deu um trechinho para refazer. O trecho é, embora, profuso até florestal, na linha 5 do mesmo texto, Drummond. E deveremos substituir a conjunção, embora, por alguma outra, e também substituir os adjetivos por outras expressões, outros adjetivos que fossem equivalentes. Introduzir um verbo, claro que sem mudar o sentido do texto. Demos aí, como você pode ver, duas opções. Colocamos conjunções concessivas para manter a ideia do embora, Botamos o verbo ser que estava elíptico. Vale você perceber nos exemplos que o verbo tem que concordar de maneira coerente com a sua conjunção. Ele é flexionado em função dessa conjunção e trocamos adjetivos como profusa por abundante ou por numerosa e no caso de florestal por adjetivos como gigantesca ou grandiosa juntando isso em dois exemplos teríamos então, apesar de ser abundante até gigantesca, outra opção, ainda que seja numerosa e até grandiosa. Nos dois enunciados trocou-se a conjunção, colocou-se o verbo, trocaram-se os adjetivos e se manteve o sentido inicial. Na B, ainda na questão a, na questão 4, tínhamos que indicar o sentido de duas palavras: rendosos, linha 18, e rentabilidade Linha 21, tendo em vista o contexto. No primeiro caso, a palavra rendosos dá a ideia de agradáveis. Uh, a visão que Drummond tem de crianças caminhando, brincando, é uma coisa agradável a ele. Logo, rendoso aqui não é a ideia de render dinheiro, mas de ser algo que dá prazer ao autor do texto, aquele que vê as crianças. E a mesma coisa com rentabilidade. Uh, todas as cenas que fazem o autor do texto ter prazer lhe dão rentabilidade, não financeira, mas lhe dão prazer. Então dá para trocar a palavra rentabilidade por prazer ou serventia. Vale ressaltar que rendosos e rentabilidade aqui foram usados no sentido conotativo e não no denotativo. Questão acessível. Uh, quinta e última, agora um texto do Antônio Cândido e ele trabalha um pouquinho sobre as necessidades de alguns grupos sociais na questão a perguntou-se segundo um texto quais eram as necessidades dos grupos sociais e apontar que eles que essas necessidades têm duplo caráter distinguindo um do outro enfim uh, segundo o texto respondendo à questão essas necessidades têm duplo caráter porque a primeira seria natural e a segunda seria social a necessidade natural advém de aspectos orgânicos do ser humano. Com a preocupação de se suprir essas necessidades, surge, então, um movimento social. A sociedade se organiza de modo coletivo, tenta su suprir essas necessidades. Daí, então, nós temos o caráter social. Resumindo, a necessidade de grupos sociais, elas têm uma esfera natural por uma questão biológica nós temos necessidades e para supri-las, nos organizamos em sociedade então ao segundo caráter dessa necessidade que é o caráter social aí vem agora a questão b que se divide entre ba e bb e na questão ba nós temos duas expressões sublinhadas com os seus pronomes destacados a primeira é satisfazê-las a segunda é Correlacioná-las. E o enunciado pediu para a gente apontar a que termos no texto esses elementos se referem. No caso da primeira, satisfazê-las se refere a necessidades. No caso da segunda, correlacioná-las se refere a dois termos, necessidades e satisfação, uma questão de coesão anafórica e na B a questão de voz passiva foi nos dada uma frase na voz ativa e deveríamos transpô-la para a voz passiva a frase na voz ativa era todas as vezes que o sociólogo aborda o problema das relações do grupo com o meio físico deveríamos pegar então essa frase e colocar na voz passiva uh, a, a única opção possível é essa que está vendo no slide na apresentação que é Todas as vezes que o problema das relações do grupo com o meio físico é abordado pelo sociólogo, o que fizemos? Pegamos o objeto direto, que é o problema das relações do grupo com o meio físico, e o colocamos na voz passiva como sujeito. Pegamos o verbo aborda, que está no presente, e o transformamos em voz passiva. Como se faz isso? Coloco o verbo de ligação com o mesmo tempo e modo do verbo que estava antes. Aborda é presente do indicativo, então colocamos o verbo ser como presente do indicativo, é. E vai o principal, vai o participio. No caso de abordar, o participio é abordado. Logo, se tem a conjunção, a locução verbal é abordado. O sujeito da voz ativa, que é o sociólogo, na voz passiva vira agente, ganha a preposição por. Logo, se tem pelo sociólogo. Enfim, terminamos então a nossa prova. Uh, espero que vocês tenham ido. Acredito que vocês tenham ido bem, visto que são questões que nós fizemos em sala de aula algumas vezes, que apareceram em simulados. Nada muito estranho a vocês. Desejo-lhes então uma boa aprovação. Até mais.